Moisés chegou ao deserto, olhou para o povo hebreu, pensando após séculos de cativeiro no Egito. Viveremos 40 anos livres, ainda que perdidos nas areias do Sinai. E isso até Canaã nos escravizar novamente, com sua promessa de liberdade. O rei do grande Egito, após o grande banquete, mandou os servos de ombros caídos: tragam o meu miúdo netinho, upa, upa, neguinho, agudada. E toda a grande corte do faraó poderoso, do suntuoso palácio enfaroado, disse que entre avô e bebê via-se a cara de um e o focinho do outro. Assim como os pingos da chuva no Nilo se parecem uns aos outros, ainda que a verdade das fuças reais, ao contrário das chuvas do rio, estivesse bem longe disso. 3 anos antes, o grande rei faraó mandara grandiosamente matar afogado a todo piquitito menino bebê, nascido entre os insignificantes escravos hebreus. Assim, um mago conselheiro lhe aconselhara, após um pesadelo tinhoso de estranho que o rei tivera e não lhe saía mais da cabeça. Pudera! Veja como o susto monárquico foi grande. Quando posto na balança do sonho, o Egito antigo inteirinho da Silva era mais leve que um franzino cordeiro israelense. E esse filho de Israel peitaria o império egípcio, depois de crescido em bigodes, calças e ideias, é claro, libertando os escravos hebraicos. Naquele ano de criança sem vida e mamãe sem consolo, na beira dos rios, tanques e poços, uma mãezinha sorriu de faceira e foi justo a filha do faraó rei, a princesa. Muitas outras mulheres, ela rezou em dias tão brabos, mas só essa moça que foi atendida. Com tanta criança sendo jogada fora por aí, que o Minha lhe caísse com vida em mãos, e o pequeno Moisés foi assim retirado das águas por ela. O conselheiro afogador de pimpolhos nunca engoliu esse copo mosaico, nunca, não, senhor. Desde cedo reparou que o brinquedo favorito do garoto era a coroa encravada de ouro do olho de Horus, do velho avô rei. E este poderoso malvado, mas tanso faraó, ria bem alto. Toda a corte ria junto, medrosa que só, e bajuladora deveras, durante o bilboquê de seu neto travesso com a coroa real. Matem a esse guri agora, nada é por nada. Tudo significa alguma coisa. Não se brinca com a coroa de um rei, exceto quando se nasce para reinar. Esse moleque é filho de escravos e será o líder deles na revolução que jogará nosso ancestral império na lata de lixo da história. Foi um alvoroço naquele salão, desacostumado a polêmicas, já que ali todos se dispunham a cantar do coro dos contentes para não perderem os seus carguinhos. O conselheiro foi mais longe ainda. Buscou um pote de ouro, outro pote cheio de brasas, queimando saídas da lareira, desafiando a todos os presentes e disposto a comprovar a esperteza do garoto inimigo da pátria. Comentou: reparem, reparem, que esse monstrinho agarrará as joias raras e as moedas caras. E assim Moisés o faria, com os braços roliços de bebezão saudável que era, sabedor dos perigos do fogo, conhecedor das fortunas do dinheiro. Se não fosse um desses anjos do céu, antenado em questões políticas, que lhe colocou num passe de mágica angelical umas brasas na boca. A criança engasgou, cuspiu, chorou, ué, queimou a língua todinha. Ninguém mais desconfiou de rebelião alguma. Era só uma criança indefesa, ora bolas, e sentiram muita peninha do nenê ultrajado. Até o rei demitiu o mago paranoico na mesma hora. A princesa, bem chateada, ouviu da boca do médico da corte real o seguinte: nessa brincadeira toda, princesa, Moisés ganhou uma gagueira danada pro resto da sua vida. Anos mais tarde, um historiador anotaria também num livro famoso, e gaguejando, com a fala travada de sua língua pesada, Moisés tocaria o velho povo judeu pelos caminhos da nova liberdade, representada nas areias do Sinai, nas águas do Mar Vermelho, que ele também fará levitar, atrás de Canaã, lugar para se dizer lar, até o aparecimento de algum outro império metido a dono do mundo. Thank you.
chegou ao deserto, olhou para o povo hebreu, pensando após séculos de cativeiro no Egito. Viveremos 40 anos livres, ainda que perdidos nas areias do Sinai. E isso até Canaã nos escravizar novamente, com sua promessa de liberdade. Você ouviu a história do gago mais famoso do mundo por cavalgando o vento.